Boa noite, gente. Boa Mais uma noite. vez juntos para a gente falar dos produtos e poder trocar mais um pouquinho, né? Então, hoje eu vou falar com vocês sobre concentração e motivação. Esse e-book, ele está no site da Doterra, tá? Qualquer um de vocês pode entrar lá no doterra.com.br e acessar esse material. Como eu já falei antes, tem muito material bom lá, com várias informações, com dicas muito legais, receitas. É bem legal o material que tem lá. Agora a Doterra está mexendo bastante no blog, alimentando o blog e botando assim coisas, novidades muito legais com mais frequência. É legal, a gente está sempre lá olhando as novidades, o que estão botando, tá? Então, hoje vamos de concentração, motivação e os óleos essenciais. Então, não vou ler tudo, né? É um e-book grande, então eu vou passando, mas depois eu vou botar isso aqui no grupo e também vocês podem acessar lá no site da Doterra, que tem tudo lá. Então, a questão da gente se manter motivado e concentrado é muito importante para o nosso dia a dia, independente da tarefa que você vai fazer no teu dia, qualquer coisa que você vai fazer no seu dia, é importante que a gente esteja motivado e concentrado para ter sucesso no que a gente vai fazer ao longo do nosso dia. Não importa se você é um alto executivo, se você é uma criança que está na escola, se você é uma dona de casa que precisa cuidar da casa, ou uma pessoa atarefada, ou uma pessoa não atarefada. Não importa, a gente precisa estar sempre motivado e concentrado no que a gente está fazendo, né? Para a gente ter sucesso e conseguir passar pelos obstáculos que vão aparecer no caminho, porque a gente está aqui e os obstáculos aparecem mesmo. E se a gente não está concentrado e motivado, acaba atrapalhando, acaba frustrando. As emoções podem influenciar nossa qualidade de vida. A gente tem todos os dias tarefas para fazer, experiências, decisões a serem tomadas e dependendo do nosso humor, as decisões que a gente toma vão ser mais fáceis ou mais difíceis, mais leves ou mais pesadas. Se a gente tem mais resiliência, se a gente tem mais paciência, a gente consegue ter mais clareza para enfrentar esses obstáculos que a gente passa, né? Todo mundo passa. E a gente experimenta muitas emoções ao longo do nosso dia, na nossa vida. No único dia, a gente passa por muitas emoções, tanto positivas quanto negativas. E isso afeta e determina o nosso humor, em geral. Então, a gente precisa estar bem emocionalmente, para a gente estar com bom humor, bons pensamentos, bom humor, para a gente ter esse sentimento e conseguir se concentrar e conseguir estar sempre motivado, estimulado para ter o compromisso com as nossas tarefas. Ele fala um pouquinho aqui de como que são as emoções, né? Emoções positivas e negativas. As positivas levam ao enfoque, à concentração e à motivação, e as negativas podem levar ao desânimo, ao desinteresse e à confusão, você não ter clareza para tomar suas decisões e resolver as questões que vão aparecendo ao longo do dia, né? E cada pessoa tem uma personalidade exclusiva e própria de cada indivíduo e uma forma e táticas que ajudam a promover a concentração e a motivação. Então, uma coisa que é eficaz para um pode não ser eficaz para o outro, porque nós somos seres únicos. E, então, não tem uma cartilha certinha, né, do que pode te ajudar a ter emoções mais positivas. Vai depender muito. E com relação ao humor, aos óleos essenciais, é a mesma coisa. Os óleos essenciais vão trabalhar diferentes e, às vezes, um óleo que é bom vai te motivar, não vai motivar a outra pessoa. E isso a gente precisa ir, cada um, testando e se conhecendo mais, para saber o que você precisa mais, o que te motiva mais, o que pode melhorar o seu humor mais. Tem pessoas que ficam muito bem quando fazem exercício físico, a maioria das pessoas, e isso é
uma tática, uma técnica positiva para aquela pessoa, para outra pode não ser. E os aromas e o humor. O olfato é uma das maneiras mais milagrosas da gente poder desencadear uma resposta, seja positiva ou negativa, para o nosso humor. Porque às vezes você cheira, sente o aroma de alguma coisa que te remete a uma lembrança que não é tão boa, uma memória que não é tão boa. E isso, para alguma pessoa, pode não ser legal. Às vezes você inala ou sente um aroma passando na rua mesmo que te lembre alguma coisa boa, que te traga uma memória boa. Então, através do olfato, a gente consegue desencadear o sensações boas ou sensações não boas. E aqui eu não estou falando de óleo essencial, não só de óleo essencial, estou falando de qualquer tipo de aroma, né? Como os aromas interagem com o cérebro para provocar respostas? E aí é o que a gente fala muito, Alexandre explica muito esse caminho que a fragrância e o aroma fazem quando entram pelo nosso nariz. Então, essa parte eu vou ler, tá? Quando algo emite um odor ou uma fragrância, moléculas da substância flutuam pelo ar e entram pelas narinas. Assim que chegam às narinas, essas moléculas são captadas pelos receptores olfativos que existem no nariz e o aroma é então processado no sistema olfativo do cérebro. O sistema olfativo é a região do cérebro conhecida por controlar nosso sentido do olfato. Assim que os neurônios, células nervosas, detectam o aroma, enviam sinais nervosos para o cérebro, que então pode identificar o odor. Os sinais nervosos transmitem informações do sistema olfativo para o sistema límbico, a parte do cérebro onde são armazenadas as emoções e as lembranças. O sistema límbico, então, cria uma resposta com base nas lembranças ou emoções associadas com aquele aroma em particular. Então, foi quando eu falei que quando a gente inala, a gente sente um aroma, seja ele qual for, ele ativa na gente memórias boas ou memórias não boas. E aqui explica por que e como que essas moléculas da substância que você está inalando chegam até o sistema límbico para trazer fazer essa associação, né? E aí ele fala aqui de novo do caminho que começa através do nariz, quando a gente inala, e acaba lá no sistema límbico, que ele vai produzir a resposta àquele aroma. As respostas variam de pessoa para pessoa, como a gente já falou, né? Então, nem sempre as pessoas têm a mesma reação inalando o mesmo aroma. Às vezes, o cheiro de um bolo, para mim, vai me trazer uma boa lembrança, que a minha avó fazia um bolo muito gostoso, mas para outra pessoa pode trazer uma lembrança não tão boa, porque a avó que ele tanto gostava, fazia um bolo gostoso, não está mais com ele, então traz uma tristeza. Enfim, é só um exemplo, né, para a gente entender como que o aroma pode mexer com cada pessoa de uma forma. E isso vai acontecer da mesma forma com os óleos essenciais. Às vezes, o óleo essencial que vai me trazer um vigor, para outra pessoa não vai trazer aquele vigor que traz para mim. Porque, de repente, a pessoa não está precisando do vigor, ela está precisando de uma calma, por exemplo, né? Ela acha que está precisando estar vigorada, mas, às vezes, ela não está vigorada porque ela está passando por um estresse e ela precisa acalmar, diminuir aquele estresse para ela se sentir revigorada, né? E aí vem um pouquinho aqui falando mais sobre uma parte técnica dos óleos essenciais, para a gente conhecer um pouquinho os compostos químicos dos óleos essenciais, para a gente conhecer um pouquinho mais do perfil químico dos óleos essenciais. Então, como é que funciona?
a parte da planta, né? A gente sabe que os óleos essenciais eles são extraídos de várias partes da planta, depende do óleo. E aí, o óleo essencial extraído daquela parte, o óleo essencial contém compostos químicos, tem óleo essencial que contém mais de 100 compostos químicos no mesmo óleo essencial, e esses compostos químicos é que vão determinar os potenciais benefícios daquele óleo essencial, que foi extraído lá da planta. De um modo geral, os óleos essenciais eles podem ser separados, divididos em duas categorias: estimulantes e calmantes, para a gente ter um apanhado geral, assim, uma coisa bem ampla dos óleos essenciais, né? Então a gente pensa, uma parte deles é calmante e outra parte é estimulante. E dentro disso, tem outras propriedades, como harmonizante, aquecedor, purificador, vários outros benefícios que esses óleos trazem. Então, aqui, ele fala um pouquinho de cada categoria, né? Os mentolados, os constituintes químicos dele, dos mentolados, são cetonas e álcoois, propriedades energizantes, estimulantes e revigorantes. Os óleos cítricos, os constituintes químicos deles, monoterpenos e limoneno, propriedades estimulantes e revigorantes. Os óleos florais, os constituintes químicos, álcoois monoterpênicos, ésteres, linalol, acetato de linalilo. Benefícios, propriedades estimulantes e revigorantes. Os óleos condimentados, o tipo condimentado, os constituintes químicos, fenóis, eles têm propriedades aquecedoras. Os óleos tipo herbáceos, eles têm os constituintes químicos, ésteres, óxidos, sesquiterpenos. E os benefícios, propriedades suavizantes, renovadoras e estabilizadoras. Então, por aí a gente já consegue separar os tipos de óleos essenciais. Né? Dentro de cada tipo desse, mentolado, cítrico, floral, condimentado e herbáceo, a gente vai ter os óleos que se encaixam em cada tipo desse. Então, tendo essa ideia, esse entendimento de como os aromas interagem com o cérebro, os componentes químicos desses óleos, eles vão. A gente pode entender melhor como que as respostas que esses óleos vão trazer, os benefícios que esses óleos vão trazer, lembrando que hoje a gente está especificamente falando de concentração e motivação. A gente não vai abrir um leque muito, né? Senão a gente não acaba hoje, porque isso é infinito. Os benefícios dos óleos essenciais são infinitos. Então, vamos falar um pouquinho do senso de concentração. A gente vive num mundo com muitas distrações, né? Cada vez mais distrações. Hoje estava até conversando isso aqui em casa. Como que a gente se distrai? A gente vai ver alguma coisa no Instagram e aí a gente vai postar alguma coisa no Instagram. Daqui a pouco a gente já está vendo outras postagens, está vendo outras notícias no Instagram e a gente se perde. Quando vê, já ficou ali uma hora no Instagram, coisa que a gente podia ter feito em 10 minutos, postar alguma coisa e sair do Instagram. Então a gente acaba se distraindo ali. E essas distrações acabam fazendo com que a gente não consiga o sucesso que a gente precisa. Se a gente tinha uma agenda programadinha do dia, eu tenho 10 minutos para fazer uma postagem, eu fiquei ali uma hora perdida no Instagram, já bagunçou minha agenda. E usando os olhos para a concentração, a gente vai ter uma possibilidade menor de ter essas distrações. E aí a gente tem os estímulos externos, que, como eu falei, esse exemplo do Instagram, mas sons, imagens, pode ser uma pequena distração, um telefone que toca, ou um aparelho que não está funcionando direito, uma mensagem do WhatsApp que você recebe, uma televisão que está ali ligada, isso pode te distrair. Ou estímulos internos, que podem também te tornar te trazer uma dificuldade de concentração, que são pensamentos, né, pensamento desgarrado, que eles chamam aqui, né,
os pensamentos, pessoa que viaja, né, que voa, começa a pensar, daqui a pouco já está lá longe, sonhando acordado, confusão de pensamento, muito pensamento, excesso de pensamento, isso também pode dificultar a concentração e o foco. E como é que os óleos essenciais podem ajudar na concentração e no foco? Trazendo equilibrando o nosso estado emocional, que vai equilibrar o humor, que vai equilibrar as nossas ações, as nossas tarefas, vai te trazer mais concentração para as tarefas do nosso dia a dia. Então, tudo começa lá no nosso emocional, lá no nosso sistema límbico, onde estão as memórias e as lembranças. E ali é que vai ser trabalhado a nossa concentração e o nosso foco. Então, a gente precisa também, além dos óleos essenciais para ajudar na concentração, criar um ambiente favorável. Se você sabe que a televisão te desconcentra, desliga a televisão. Você vai fazer uma tarefa, fazer um trabalho, vai postar alguma coisa no Instagram, desliga a televisão se você entende que a televisão vai te desconcentrar. Isso vai te ajudar a estar mais concentrado. Você ter mais, quando você acorda, você se preparar mais para o dia, quando você acorda, fazer um exercício ou fazer uma oração, preparar seu dia, preparar a noite também, antes de dormir, para você ter um sono reparador, para você acordar com a mente tranquila, acordar renovado, né? Então, não são só os óleos essenciais que vão trazer essa motivação, outras coisas do ambiente podem te ajudar também. E aqui ele repete, né? Não vou ler essa tabelinha de novo, porque a gente já falou lá em cima. E aí ele fala aqui também, de novo, de hábitos saudáveis. Antes ele falou do ambiente, para a gente ajudar o ter um ambiente mais favorável, e aqui com hábitos mais saudáveis. A boa alimentação, né? A gente fala muito disso aqui, ter uma boa nutrição. A questão da água, de você tomar bastante água, de você poder ter uma dieta saudável para alimentar o cérebro adequadamente, você ter um sono reparador. O sono é muito importante para ajudar na memória e no armazenamento de informações, que a gente precisa armazenar, né, o tempo inteiro. E o sono, ele vai ajudar bastante na nossa qualidade de foco e concentração. E aqui vamos falar um pouquinho da motivação, que é o que a gente precisa diariamente. Às vezes a gente, nem todo dia a gente acorda motivado e entusiasmado para fazer as tarefas do nosso dia. Às vezes são coisas muito repetitivas, e aquilo acaba cansando, né? E aí ele separa aqui dois tipos de motivação: extrínseca e intrínseca. A intrínseca são fatores internos que podem te ajudar na questão da motivação. Você poder fazer coisas que você gosta de fazer. Você pode fazer alguma coisa que você goste, conseguir introduzir no seu dia alguma coisa que você goste de fazer, que vai melhorar a sua motivação, você vai ficar feliz fazendo aquilo e você vai ter uma recompensa do seu íntimo. Você vai ficar feliz com aquilo que você está fazendo. O que que aquela ação fazer vai fazer você sentir? O que que você vai sentir com aquilo que você está fazendo? Então, por exemplo, eu tenho uma amiga que ela não consegue ficar um dia sem fazer exercício físico, porque aquilo parece que é um alimento para o corpo dela. E se ela tem que encaixar no dia dela, e ela trabalha muito, mas ela encaixa, ela acorda 5 horas da manhã para ir para a academia, que é a hora que ela achou para fazer aquele exercício físico, que é uma motivação intrínseca para ela, porque ela sente que para ela é bom, para ela se sente bem fazendo isso. E a motivação extrínseca são que você faz por causa de fatores externos.
É, você necessita de uma recompensa. Você precisa ser reconhecido por aquilo que você está fazendo, ou para evitar alguma punição ou alguma consequência indesejável. Então, por exemplo, no meu caso, que não gosto de fazer exercício físico, vou pegar o mesmo exemplo, para mim seria uma motivação extrínseca. Eu teria que fazer o exercício físico para melhorar minha saúde, para eu não ter uma punição do meu joelho ficar com artrose, sei lá o quê. Então, seria esse seria o motivo de eu fazer um exercício físico, que é uma motivação extrínseca. E aí vem, né? Como os óleos essenciais podem ajudar na motivação? A gente falou da concentração, agora a gente vai falar da motivação. Os óleos essenciais, ele fala aqui, ó, de modo muito semelhante com que os óleos essenciais com propriedades calmantes e estimulantes podem ser usados para criar um ambiente que seja propício à concentração, existem muitos óleos essenciais com propriedades estimulantes, energizantes e revigorantes que ajudarão a promover um ambiente motivador. Então, da mesma forma que o óleo essencial vai ajudar na concentração, ele vai ajudar na motivação também, gerando sentimentos de confiança, inspiração nos momentos que você precisa realizar uma tarefa. O óleo essencial ele vai te ajudar a você ter mais inspiração para você fazer aquela tarefa que talvez você não queira, não esteja tão motivado para fazer. E aí aqui, os óleos essenciais que têm as propriedades químicas dos óleos essenciais que vão ajudar na motivação são os álcools e cetonas, limoneno e beta-pineno, e os aldeídos e fenóis. Esses são os óleos que vão ajudar para a motivação. E como usar os óleos essenciais na motivação? Peraí. Aqui. Ele dá aqui alguns óleos, alguns exemplos de óleos que vão ajudar a estimular com essa finalidade, né, de estimulante. E esses óleos essenciais são bergamota, abeto de Douglas, toranja, limão siciliano, limão, hortelã-pimenta, tangerina, laranja selvagem. O hortelã-pimenta é um clássico, né? A gente fala muito dele para essa questão estimulante, revigorante, de você poder ter mais motivação. A gente pegou esse exemplo da academia. Ele é excelente para te dar essa motivação para ir à academia. E, ao mesmo tempo, ele vai ajudar na parte respiratória, que vai te dar um maior gás na hora da sua performance ali, o que você está fazendo de exercício físico, né? Mas todos esses aqui vão ajudar a estimular. Os óleos essenciais calmantes, eles vão ajudar a você diminuir o ritmo, concentrar mais, porque às vezes o teu pensamento está muito acelerado, o seu estresse, a ansiedade está muito alta e você não consegue se concentrar e se motivar por causa do estresse. Então, como eu falei lá no começo, às vezes um óleo que é essencial, que é bom para te estimular, não vai ajudar a estimular o outro. Por quê? Você precisa de estímulo de vigor, mas a outra pessoa ela precisa acalmar para ela concentrar. E aí, esses óleos aqui vão ajudar ela a acalmar: manjericão, bergamota, coentro, salves clareia, lavanda, camomila romana, nardo, vetiver. Porque eles vão ajudar a pessoa a diminuir o ritmo, a diminuir os pensamentos acelerados, e assim a pessoa vai conseguir se concentrar mais e conseguir estar mais motivada. Ideias de aplicação. E aí, gente, aqui ele dá vários óleos, olha, tem uma lista grande de óleos e como usar, né? A maioria deles você vai usar no difusor, bastante no difusor, porque quando a gente fala de sistema límbico, a gente fala de inalação. Então, aqui ele vai falar bastante de inalação, usar no difusor,
usar na prática de yoga, usar para quem está tentando perder peso, para melhorar o humor. Enfim, depois vocês podem dar uma olhadinha aqui em cada um, mas vocês vão ver que a indicação é sempre aromática, tá? Nesse caso aqui. Aqui ele dá uns exemplos muito legal de mixes para botar no difusor para a concentração. Então, misturar manjericão com lavanda, uma gota de cada no difusor, lavanda, bergamota, limão siciliano, duas de lavanda, duas de bergamota, uma de limão siciliano, peppermint com balance, três de balance, três de peppermint, duas de balance, hortelã, pimenta com manjericão, uma de cada. Então, são ideias aqui para misturinhas, para botar no difusor, para concentração. E aqui ele dá outros exemplos para motivação, tá? O Citrus Bliss é muito bom, gente. Ele sozinho no difusor é muito bom. Ele bota aqui uma gotinha, mas eu acho pouco, uma gotinha de um óleo só. Dependendo, né, de quem vai inalar também. Se for criança, é melhor uma gotinha mesmo. Aqui, ó, eu falei e já veio aqui a questão da criança. As crianças, elas também podem ser ajudadas com os óleos essenciais para a questão da concentração. Hoje em dia, as crianças têm muita dificuldade de prestar atenção, de se concentrar com atividades que, principalmente atividades que elas não gostam, né, que elas não têm interesse. Também difícil hoje da gente ter uma criança bem concentrada, né? Tanto que tem bastante diagnóstico aí, de TDAH e tudo mais. E esses óleos aqui podem ajudar bastante também as crianças, tá? Então, a gente tem ali o manjericão, o coentro, o peppermint, o limão siciliano, o limão, que vão ajudar as crianças, e aqui ele fala um pouquinho como usar. Sempre vocês vão ver que é a parte aromática. Quando a criança estiver estudando, quando a criança tiver que fazer alguma tarefa, pode usar. Quando a criança acordar, botar no difusor para a criança, antes da criança fazer alguma tarefa. Isso vai ajudar bastante na concentração e motivação das crianças. E aqui ele fala de motivação. Antes ele estava falando de concentração, tá? Agora ele está falando de motivação. Então, uma motivação matinal, você pode usar no difusor os óleos essenciais energizantes, que vão ajudar você ter sentimentos energizantes para preparar o seu dia. Você pode botar uma gotinha de hortelã-pimenta na língua antes de sair de casa, para ajudar você a estar mais desperto e também refresca o hálito. Aproveita e faz as duas coisas ao mesmo tempo. Esfregar nas têmporas de manhã com óleo essencial cítrico ou mentolado, quando tiver dificuldade de se sentir animado ou empolgado para passar o dia. Isso é de manhã. Aí vem nas tardes, tardes letárgicas. Você pode usar os óleos de laranja, abeto de Douglas nas palmas das mãos, inalar em conchinha. Pode fazer, botar no difusor o Elevation ou o Lime na sua mesa para despertar as horas longas de trabalho durante a tarde, principalmente depois do almoço. Quando você estiver preparando para atacar uma longa lista de tarefas, mas já está se sentindo cansado antes mesmo disso, uma manhã muito atarefada, você pode botar o bergamota ou tangerina nos pulsos para ajudar a trazer um vigor também, te ajudar na motivação. Os óleos essenciais para meditação. Meditação é uma outra prática que ajuda bastante também na motivação e na concentração. Você pode botar, quando você for fazer alguma meditação, no difusor do seu ladinho, pode pingar uma gotinha aqui no topo da cabeça, no na testa, passar um pouquinho do óleo essencial na testa, na nuca, nos pulsos, inalar em conchinha nas mãos também, vai ajudar bastante. Aqui ele dá algumas ideias de óleos que vão ajudar na concentração para você conseguir fazer uma boa meditação. Tem pessoas que têm dificuldade de meditar,
porque não conseguem se concentrar para meditar, né? Ficam muito dispersas. Então, o óleo de lavanda, o balance, o clarissage, o nardo, o vetiver, são óleos que vão ajudar bastante na concentração para meditação. Promova uma sensação de foco e motivação ao combinar os óleos essenciais com outras práticas úteis, né? Quando a gente falou que não era só o óleo essencial que ia ajudar, se você conseguir fazer um combo de coisas, de práticas que podem te ajudar, vão te ajudar muito na concentração e na motivação. Então, aqui ele fala para juntar com exercícios físicos, durante o exercício físico, antes e depois, você pode usar os óleos essenciais. Na hora de estudar, você pode usar os óleos, ouvir uma música também pode ajudar. Você botar em prática hábitos saudáveis de alimentação e sono vão te ajudar a se concentrar mais no decorrer do dia e você poder conseguir concluir suas tarefas com êxito. Então, é isso, gente. Como os óleos essenciais podem ajudar aí a gente na motivação e na concentração. Muito bom mesmo. Muito bom, excelente. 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 Alguém tem alguma coisa a mais a acrescentar? Algum depoimento? Que aí eu vou parar de gravar, que eu vou dar uns finais. Muito bem, Nossa. gente. Então tá, então vou parar de Eu gravar. direto para motivação, eu uso o motivante.